devemos jogar bola lá fora, não dentro de casa, lembra? Chili, suas mãos estão imundas. Vamos logo lavá-las. Do nariz é nojento. Use um lenço, por favor. Chili, olha essa bagunça. Lulu, cuidado. Você está bem? Volto com seus hambúrgueres de vegetais, bebês. Isso é que eu chamo de um estilo espumoso, não é? Não, bebês! Eu disse hambúrgueres de vegetais. E não hambúrgueres de meleca! Uau! É enorme! Isso é nojento! Já chega, bebês! Temos que fazer algo em relação a esses maus hábitos! Eu amei! Low Pixies! Socorro! Acho que a Charlie precisa de ajuda, mas não podemos ir assim! É pra já! Vamos lá, Glow Pixies! Vamos voar! Ainda bem que vocês chegaram, Glow Pixies! Os bebês estão jogando bola dentro de casa! Não estão lavando as mãos sujas! Estão tirando meleca do nariz! Já tentei de tudo para eles pararem! Não se preocupe, Charlie! Sabemos como ajudar os bebês a perder esses maus hábitos! Orgulhosa de você. Nada de tirar mais meleca, Theo. Agora você só vai jogar bola lá fora, certo, Lulu? Isso! Sem maus hábitos nesta casa. Gordon, eca! Bem, quase sem maus hábitos. Uau! Máscaras legais! Olhem, bebês! Não se preocupem, bebês! Somos nós! Olhem! É a Sammy Shimmer! Sienna Sparkles! E a Didi Glimmer! E essa é a... Princesa Ellie! E agora é a hora da fantasia! Yahoo! Yay!
Bebês, não vamos brigar por causa das fantasias. Todo mundo vai ter sua vez. Já que a princesa Ellie é nossa convidada, ela pode vestir o tutu primeiro. Quem está pronto para doces ou travessuras? Prontos? Bebês, eu vou para minha aula de balé. Se comportem enquanto eu estiver fora, ok? Eles vão ficar bem, Charlie. Não se preocupe. Tchauzinho, bebês. Tchau, Glow Pixies. Tchau, tchau. Hora da festa! Somos pequeninos, mas temos muito gingado pra fazer uma grande festa. Façam uma dancinha e batam as palminhas. Façam uma dancinha, façam uma dancinha, façam uma dancinha. Ah!
Charlie vai voltar a qualquer momento. Bebês! Bebês! Não vamos entrar em pânico. Precisamos de um novo plano. Você tem razão. Mas o que faremos? Eu não faço a menor ideia. Alguém nos ajude! Agora não, Gordon. Temos que encontrar os bebês. Eu acho que o Gordon sabe onde eles estão. Gordon estava tentando nos dizer o tempo todo. Bom, garoto. Oi, bebês. Estou de volta. É melhor resolvermos isso logo. O que está acontecendo aqui? Nada. É só uma festinha, não é, bebês? Oi, bebês! Voltamos da escola! Foi tão divertido! Tivemos aula de matemática, ciências e... Não, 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 bebês! O que vocês estão fazendo? Já entendi! Vocês estão curiosos sobre a escola, não é, bebê? Acho que eles não entenderam como funciona a escola. Eu sei! E se mostrarmos como devem se arrumar para a escola? Aí quando eles forem mais velhos, saberão o que fazer. Ótima ideia, Avery! Vamos nos arrumar, bebês! Primeiro, você precisa do rosto limpinho para começar o dia. Tcharam! Agora você escolhe suas roupas. Opte por algo que passe boa impressão e expresse sua personalidade. Oh! É a vez de vocês. Vocês realmente vão causar. É importante comer um café da manhã saudável antes da escola. Vamos logo passar para as mochilas. Aqui, bebês. Suas lindas mochilas personalizadas. Vocês vão precisar de um almoço saudável e delicioso. Eu gosto de levar sanduíche, suco, uma fruta e um cookie. O que vocês estão levando? Interessante. Sorvete. E salsichas? Isso é um sapato? Não esqueçam do material escolar. Vocês precisam de livros, calculadora, lápis. Muito bem, bebês. Vocês estão prontos para a escola. Bibi, hora de ir para a escola. Bebês, o ônibus da escola chegou. Próxima parada, escola! Pronto, bebês, chegamos! Oh, acho que eles vão gostar da escola. Talvez em alguns anos. 3, 2, 1. Lá vou eu. Não deu.
Espera! Não sabemos nada pra onde essa porta vai levar. Theo, espera por mim! Ahá! Achei! O que é isso? A gente deveria passar pela porta. Eles podem estar presos. Verdade, Bex. Eles podem precisar de nossa ajuda. Ok, eu vou primeiro. Isso não parece bom. Olha! Não se preocupe. Tenho certeza que são só novos amigos. Você nos achou? Avery! Theo! Eba! Que bom! Estávamos tão preocupados. Aquela passagem secreta foi muito legal, né? Sim, mas ela sumiu. Como vamos voltar pra casa? Com isso! Certo, pessoal. Já está na hora de voltarmos. Calminha. Olha pra esse lugar. É um paraíso pra brincar de esconde-esconde. Parece uma pena não aproveitar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lá vou eu. Achei. Achei! Que divertido! É, mas cadê o Theo? Parece que já é hora do almoço. A gente pode voltar outra hora pra brincar, bebês. É melhor encontrarmos um lugar para guardar. Você consegue, Lulu? De você ser adestrado, Gordon. O que dizem, bebês? Vamos ensinar uns truques ao Gordon. Certo. Vamos começar com algo fácil. Gordon, senta. Gordon, senta no chão com seu bumbum. Isso, igual ao Theo. Vamos, garoto. Senta. Não! Certo. Vamos tentar pata. Tilly, segure sua mão e diga pata. Pata. Rola, veja como os bebês fazem, viu? Você consegue. Rola. Uou, uou, está rolando demais. Está bem. Esse aqui é muito simples. Fica. Fica aqui. Fica aqui. Ele ficou! Bom, garoto.
garoto, Gordon. Glow Pixies! Socorro! Preparar. Apontar. Ei, hey, Pixies! Parece que nossa corrida vai ter que esperar. A Charlie precisa de ajuda. Corrida até o portal. Ei, não valeu. Qual é o problema, Charlie? Estamos tentando adestrar o Gordon. Mas ele só quer saber de brincar. Ah, olha quanta coisa legal. É, quer dizer, cão malvado. Na verdade, Sammy pode estar certa. Se o Gordon só quer se divertir, então... Vamos dar uma aula divertida. Porquinhos cresceram, eles se despediram da mamãe porca com um beijo e foram explorar o mundo. Cada um dos porquinhos construiu sua própria casa. O primeiro porquinho construiu uma casa de cobertores para que sempre se sentisse confortável. Já a segunda porquinha construiu uma casa de almofadas de sofá para poder pular e saltar nela o dia todo. A terceira porquinha, por sua vez, fez uma casa de tijolos. E mesmo que tenha demorado muito para a terceira porquinha terminar sua casa, ela sabia que o trabalho duro valeria a pena. Quem é? Gritou o porquinho Theo. Ah, não! É o cachorrinho mau! Porquinho, porquinho, deixe-me entrar! Disse o cachorrinho mau. De jeito nenhum, cachorrinho mau! Disse o porquinho Theo. Então eu vou latir e latir até derrubar sua casa! E o cachorrinho mau latiu e latiu até todos os lençóis da casa saíram voando. Mas quando o cachorrinho mau procurou por Theo dentro da pilha de lençóis, ele tinha fugido. Porquinha, porquinha, deixe-me entrar! Disse o cachorrinho mau. De jeito nenhum, cachorrinho mau! Disse a porquinha Lulu. Então eu vou latir e latir até derrubar sua casa! E o cachorrinho mau latiu e latiu até que todas as almofadas da casa caíram formando uma pilha. Mas quando o cachorrinho mau procurou por Theo e Lulu, eles já tinham escapado. Porquinha, porquinha, deixe-me entrar! Disse o cachorrinho. De jeito nenhum, cachorrinho mau! Disse a porquinha Tilly. Então eu vou latir e latir até derrubar sua casa! Mas a porquinha Tilly construiu uma casa muito, muito forte. Ah!
cachorrinho mau nunca mais incomodou os porquinhos de novo. A terceira porquinha era muito esperta. Me lembrou alguém que conheço, mas não sei bem quem. Foi uma ótima história, não foi mesmo? Vocês gostaram, bebês? Gordon, quem é um bom garoto? Gordon, não seja bagunceiro. Isso é pra obra de arte da Tilly. Aqui está a Tilly. De qual você precisa? Podemos colocá-la. Vamos, Tilly, vá na frente. Ha ha ha!
Vocês foram escolhidos para adotar um cachorrinho! Eles nos escolheram! Eba, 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 eba! Nós vamos ganhar um cachorrinho! Nós vamos ganhar um cachorrinho! Nós vamos ganhar um cachorrinho! Olhem, bebês! É o nosso cachorrinho! Ele é muito lindo! Lindo! O que foi, Chili? Qual é o problema? Quê? Aqui diz que ele chega hoje! Hoje! Mas ainda não estamos prontos! Não temos uma caminha para ele! E não temos ração para filhote! Isso mesmo, Lulu! Uau, uau! Muito bem! Mas essa sala não está nem um pouco preparada para um cachorrinho! Ele vai comer todos os livros! Então não! Comer todos os sapatos! Cachorrinho sapeca! E ele vai quebrar nossas coisas! Não devêssemos adotar um cachorrinho. Por favor, por favor. Eu não sei o que fazer. Glowpixies, socorro! Ah, não. Você parece tristinha. Deixa eu te ajudar. Pronto. Acho que... socorro! Ei, espera um pouquinho. Parece que o seu jardim teve uma boa ideia. Nós temos que ir. Nós ajudaremos você a pegar suas flores mais tarde, Sienna. Agora precisamos ajudar a Charlie. Vamos voar! Está tudo bem? Não. Nosso cachorrinho vai chegar hoje. E não tenho mais certeza se deveríamos adotá-lo. Não temos nada pronto. Um cachorro dá muito trabalho. Mas não se preocupe, Charlie. Podemos ajudar. Acho que tudo que você precisa é um pouco de prática. Todo filhote precisa de algumas coisas para estar feliz e seguro, não é, cãozinho? Um filhote feliz precisa de comidinha. Um ambiente seguro. Com brinquedos divertidos para ele brincar. Eles precisam de muito, muito amor e carinho. E muito descanso. Das lições mais importantes de todas, o alfabeto. Não é legal? Vocês vão amar. Alguém pode me dizer uma palavra que começa com A? Vou dar uma dica. Pode adivinhar? Você acha que é M de quê, Lulu? Lulu! Não, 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 bebês! Prestem atenção! Isso é importante! Vamos lá! M de...
Não exatamente, Tilly, mas foi um bom palpite. Começa com... Bebês! O que deu em vocês? Se continuarem brigando, nunca vão aprender o alfabeto. Nunca vão aprender nada. Glowpixies, socorro! Ah, como eu amo ficar presa em um bom livro. Eu também. Eu também. Zizi, você está bem? Perdi minha página. Glowpixies, socorro! A Charlie precisa de nós. Vamos, Glowpixies! Glowpixies, que bom que chegaram. É muito importante que os bebês aprendam o alfabeto, mas eles só brigam. Parece que esses bebês precisam aprender outras lições importantes, não é? Isso não é jeito de se comportar, bebês. Vocês precisam ser gentis uns com os outros e ouvir... Ai! Eles não estão escutando! Precisamos pensar em algo! Talvez eles precisem de uma forma fácil de lembrar. Tenho uma ideia! O Alfabeto da Humanidade! Ah, eu amo esse livro! P de perdão, que significa deixar pra lá as mágoas. Por isso, sinto o amor do perdão. Assim ele vai curar seu coração. Acho que está funcionando. Às vezes, até os melhores amigos podem nos chatear. Mas o melhor mesmo é perdoar. G de generosidade, que significa ser gentil e atencioso. É possível deixar um dia cheio de brilho com generosidade. Ah, é bom ser gentil. E nos faz muito bem. R de respeito, que significa ser gentil em tudo que fazemos, além de cuidar uns dos outros e do mundo ao nosso redor. Vamos lá, bebês. Chegou a hora da limpeza. P de perdão. G de generosidade. Eu ajudo. R de respeito. Agora vamos lá fora. De generosidade. R de respeito. P de perdão. G de generosidade. R de respeito. E agora vamos dar tchau. E tem só mais uma letra para aprendermos hoje. U de união, que significa que somos uma grande família. Juntos, podemos tornar o mundo melhor de se viver. Agora acho que os bebês estão prontos para aprender o ABC. O que acham, bebês? Eu amei! Acho que hoje eles aprenderam lições importantes. Obrigada, Glowpixies! Não, não. O bolo de chocolate é para a festa de aniversário da Avery mais tarde. E tá na hora de vocês tirarem uma soneca. Tilly, não seja desobediente. Você não vai conseguir cochilar comendo tanto açúcar. Bebês, sei que não é fácil,
Mas se vocês cochilarem, poderão comer bolo na festa mais tarde. Durmam bem, bebês. Boa soneca. Bons sonhos. Até no seu rosto. Parabéns! Bebês ladrões, vocês precisam vir comigo. Agora mesmo. Oh, olha pra eles. Talvez possamos dar só um pedacinho do bolo. Desculpa, bebês, mas cometer crime tem consequências. Conosco na piscina. Você não gosta de molhar seu cabelo, né? Tenho uma ideia. Vamos lá. Agora você pode brincar sem molhar o cabelo. Você precisa dos pés secos também, né? Agora você tá pronto pra diversão, né, Theo? Ops! Não vamos correr muito. Certo, bebês? Agora Theo está pronto de verdade, não é, Theo? Vamos! Ótimo! Agora, quem quer brincar de... pirata! Theo! A piscina é bem aqui! Cuidado, Tilly! Não queremos estragar o Ed! Tem certeza que não quer vir pra cá, Theo?
Parece que tem alguém eufórico. Oh, o Gordon tá se divertindo. Tá se divertindo até demais. Gordon, solte o Ed. Rápido, vamos todos ao resgate. Ele não pode se molhar. Gordon, volta aqui. Não, o Ed não pode cair na água. Agora que Ed está são e salvo, por que não celebramos na piscina? Gordon! Ok, bebês! Quem está pronto para brincar na... Neve! Bebês, estão bem? Ok! Quem está jogando bola de neve, apareça onde quer que você esteja! Aposto que vocês adoraram a batalha de bolas de neve, né, bebê? E você, Princesa Ellie, você tem um arremesso e tanto, hein? Também se divertiu muito? Princesa Ellie? Oh, não! Onde você está, Princesa Ellie? Glowpixies! Socorro! Princesa Ellie! Onde você está? Olá, Princesa Ellie! Bebês, acharam? Já procuramos por todo o jardim, Charlie. Nem sinal dela, Charlie. Estou preocupada com ela. Onde ela poderia estar? Talvez esteja... Sinto muito, Charlie. Ela também não está lá. Ei, é o sapato da Princesa Ellie. Onde você encontrou isso, Gordon? Ótima ideia, Tilly. Siga o rastro do Gordon. Princesa Ellie, que bom que te encontramos. Estávamos tão preocupados. Ah, não! Ela está congelando! O que vale é a intenção, Theo.
Esse vento frio pede uma magia quentinha. Não acha, Didi? Estávamos tão preocupados com você, Princesa Ellie. Que bom que está bem. Acho que nunca vou me acostumar com isso. Aqui, Telzinho. Oh, você ajudou muito hoje, Princesa Ellie. Sim, esses centímetros extras são muito úteis. Fofinha. Ah, entendi! Você também quer ser alta, né? Como a Princesa Ellie? Uhum. Mas você é perfeita do jeitinho que é. A Princesa Ellie só está alta porque ela é uma princesa mágica. Ok, ok. Não chore, Tilly. Talvez eu possa fazer algo. Pelo menos até a Charlie voltar. Ok, Tilly, tá na hora de voltar ao normal. Deixa esses biscoitos aí e... Tilly! Não! cuidado! Tilly! Vamos, Tilly! É hora de encolher de volta! Nossa, é uma pena que não queira descer, Tilly. Porque nós vamos tomar um chazinho. Eu trouxe bolo e um novo livro de histórias pra gente ler. Queria que se juntasse a nós, Tilly. Acho que você vai amar esse livro. Ha ha ha!
quer comer o bolo? Não se preocupe, a doutora Charlie está aqui. Vamos começar com você, Theo. Temos que verificar se sua cabeça está bem. Tudo parece bem, Theo. Mas acho que devemos fazer um curativo para garantir. Agora vamos ao remédio. Sua vez, Tilly. Deixe-me ver esse joelho. Uf! Parece dolorido, Tilly. Você é muito corajosa. Não está quebrado, mas vamos ver. Acho que isso resolve. Não podemos esquecer do remédio. Ok, Lulu. Deixe-me ver esse cotovelo. Eu sei que está doendo, Lulu. Tudo bem se eu der uma olhada? Vai demorar um pouco, mas as coisas vão melhorar, Lulu. Já sei de algo que vai ajudar. Acho que já chega de dodóis por hoje, né? Sim, por favor. Quer dizer, não, obrigada. Bom, a opção que significa sem mais dodóis. Olha só que bebês corajosos. Curativo estala as faixas e vocês continuam sorrindo. Estão vendo? Os dodóis não são para sempre. E sabe qual é a melhor cura para os dodóis? Glowpixies, acho que é hora de voar! Sim! Vamos, logo! Poder das flores! Não, Gordon! Cachorro sapeca! Gatinha, volta aqui! Sejam bonzinhos com as Glowpixies! Elas são nossas amigas! Gordon, não! Parece que a doutora Charlie tem mais alguns pacientes nesta tarde, não é, bebês? Vejam isso, bebês! Muita gentileza sua, Lulu! Mas ainda não preciso do monitor médico. Se não der certo de primeira, temos que tentar de novo, né? Eu pensei que a bola entraria no gol, não eu. Obrigada, Tilly. Acho que agora vai dar certo. Oh.
Precisa ficar quieta e deixar sua asa sarar, ok? Eu estou bem, eu já disse. Sienna, Didi, vocês estão bem? Ai, ai, ai. É impressão minha ou isso parecia ser a Tilly? Não sei, não tô conseguindo ouvir nada. Com certeza, esse choro foi da Tilly. É melhor irmos logo. Sammy, não! Sua asa! Você precisa descansar, Sammy. Deixa que eu resolvo isso. Poder das flores! Charlie! Charlie! Pode nos ouvir? Didi? É... você... Ei, ei! Vá com calma, Charlie. Precisamos ter certeza que não está machucada. Doutora Lulu? Sammy, o que foi? Ah, nada demais. É que eu machuquei minha asa mais cedo e ainda está um pouco dolorida. Hã? Oh, obrigada, Lulu. Está muito melhor. Vai com tudo, Charlie! Se não der certo de primeira, continue tentando. De